Porto Velho é a segunda capital da região do Norte com o maior número de adultos que relatam ter diagnóstico de depressão. Isso, de acordo com um estudo realizado pelo Ministério da Saúde, divulgado em abril de 2022. A capital contabiliza 10,6% de frequência na população acima de 18 anos. Os dados foram coletados a partir de uma pesquisa da Vigilância de Fatores de Risco e Proteção para Doenças Crônicas por Inquérito Telefônico, que investigou 27 mil brasileiros. Ainda segundo o levantamento, 11,3% dos entrevistados apresentaram sintomas de depressão. A menor taxa está entre os homens, 7,3%, e a maioria com as mulheres, mais de 14%. Na região norte. A capital de Rondônia tem um percentual de 10,6% de adultos que relatam ter diagnóstico de depressão. A depressão é um transtorno mental grave que ela pode ter um curso episódico, recorrente ou persistente. E que traz incapacitações. Inclusive, a depressão é uma das é a segunda causa de maior incapacitação em todo o mundo. O que preocupa ainda mais a médicos é quando estes casos se agravam e colocam a vida em perigo. Isso quando os episódios de depressão levam pacientes ao extremo. E é uma demanda que a gente precisa dar conta. Né? Nós temos aí uma política de saúde mental que foi lançada agora em 2019, que ainda não está funcionando adequadamente. O dia 10 de, o dia 10 de outubro, que é o Dia Mundial né, da Saúde Mental, e que nesse ano em especial. Vem todo um pedido né, a nível de Organização Mundial de Saúde, de OPAS, pedindo para que os gestores enfatizem a questão da saúde mental como uma urgência, e que de fato é. A ampla divulgação em campanhas de valorização à vida, por um lado, fez com que a procura por ajuda aumentasse, mas por outro, demonstrou uma dificuldade na estrutura de atendimento em relação a grandes demandas, como atesta esta psiquiatra, que atende no CAPES em Porto Velho. Hoje, nesse CAPES, nós temos 13 mil usuários em torno é, de números inscritos né? e pouquíssimos profissionais que, que podem atender essa, essa população. Né? Então, infelizmente, a gente acaba trabalhando muito mais na questão assistencial do que em termos de levantamento de dados e projeções né? que possam contribuir com a parte epidemiológica. Então, são serviços é, é, muito, muito aquém do que nós precisaríamos para atender a população. A pandemia foi um dos fatores determinantes, ocasionando as incertezas e culminando na pouca habilidade em se gerenciar crises emocionais. Então, a falta de convivência social, a falta de exposição até mesmo à luz solar, né, que é algo que a gente tem bastante aqui, que na pandemia as pessoas é, ficaram mais reclusas. A, a falta da prática de atividade física. Então, assim, as pessoas hoje acabam é, se expondo mais a fatores de risco. Até porque o sofrimento, de fato, foi intensificado. Então, nós temos procura hoje de atendimento psicológico, desde as crianças de 3 anos até idosos. Né? É, que vivem sozinhos ou não. A gente sabe que essa situação, o contexto da terceira idade é um contexto de mais fragilidade por conta de abandonos, de isolamentos. né o que vem até antes é a própria ansiedade. Né? O paciente, muito ansioso, ele acaba não, às vezes, conseguindo é, é, atingir determinados objetivos que ele coloca, talvez até de forma. É, muito aquém ou muito além daquilo que é necessário e depois de um tempo o paciente muito ansioso ele acaba deprimindo também né? então acaba que nós temos é, patologias correlatas assim que, que andam bem juntas né Uma das formas de se lidar com este mal parece ser simples como sair ao ar livre atividade que foi afetada Durante o período pandêmico mais severo. É, fazer leitura, autoconhecimento, atividade física, ter boa alimentação, né? Muitos, é, muitas substâncias eles vêm também alimentos, né, Que são importantes de ser é, ingeridos, é importante também a exposição solar em horários adequados para a produção né, de vitamina D, por exemplo, que a gente sabe que hoje é também um fator protetivo para várias doenças psiquiátricas, inclusive a depressão. Uma outra forma de se lidar com isso é buscar não ficar sozinho, com amparo em redes de apoio. Que tem autoconhecimento, que busca o autoconhecimento, é alguém que vai reconhecer seus limites, uma pessoa que tem uma rede de apoio fortalecida, amigos, trabalho, igreja, comunidades, né, que participa de grupos sociais, isso é um fator de apoio, um fator de proteção. Né, infelizmente, é uma condição que ainda não chegou ao entendimento adequado, mas que é totalmente reversível completamente reversível.